Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Pignon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de Exegese Bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje, você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom! Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o reverendo Davidson Pignon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Pignon nos traz uma tradução correta do Salmo, e uma interpretação sóbria, sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Bom dia, igreja. Queria convidar vocês a abrirem a Bíblia em Gênesis, capítulo 38. Gênesis, capítulo 38, nos diz o seguinte: E aconteceu, no mesmo tempo, que Judá desceu de entre seus irmãos e entrou na casa de um varão de Adulão, cujo nome era Hira. E viu Judá ali a filha de um varão cananeu, cujo nome era Sua, e tomou-a e entrou a ela. E ela concebeu e teve um filho, e chamou o seu nome Er. E tornou a conceber, e teve um filho, e chamou o seu nome Onã. E continuou ainda, e teve um filho,
e chamou o seu nome Selá, e ele estava em Quezibe quando ela o teve. Judá, pois, tomou uma mulher para Er, o seu primogênito, e o seu nome era Tamar. Er, porém, o primogênito de Judá, era mau aos olhos do Senhor, pelo que o Senhor o matou. Então disse Judá a Onã: entra a mulher do teu irmão e casa-te com ela e suscita semente a teu irmão. Onã, porém, soube que essa semente não havia de ser para ele. E aconteceu que, quando entrava a mulher de seu irmão, derramava na terra para não dar semente ao seu irmão. E o que fazia era mal aos olhos do Senhor, pelo que também o matou. Então disse Judá a Tamar, sua nora: fica-te viúva na casa do teu pai, até que Selá, meu filho, seja grande. Porquanto disse: para que porventura não morra também este como seus irmãos. Assim foi-se Tamar e ficou-se na casa do seu pai. Passando-se, pois, muitos dias, morreu a filha de Sua, mulher de Judá. E depois se consolou Judá e subiu aos tosqueadores das suas ovelhas em Timna, ele e Hira, seu amigo, o Adulamita. E deram aviso a Tamar, dizendo: eis que teu sogro sobe a Timna a tosquear as suas ovelhas. Então tirou de sobre si as vestes da sua viuvez e cobriu-se com o véu e disfarçou-se e assentou-se à entrada das duas fontes que estão no caminho de Timna, porque via que Selá já era grande e ela lhe não fora dada por mulher. E vendo-a Judá, teve-a por uma prostituta, porque ela havia coberto seu rosto. E dirigiu-se para ela no caminho e disse: vem, peço-te, deixa-me entrar a ti, porquanto não sabia que era sua nora. E ela disse: que darás para que entre a mim? E ele disse: eu te enviarei um cabrito do rebanho. E ela disse: dás-me penhor até que o envies? Então ele disse: que penhor que te darei? E ela respondeu: o teu selo e o teu lenço e o cajado que está na tua mão. O que ele lhe deu, e entrou a ela, e ela concebeu dele. E ela levantou-se e foi-se e tirou de sobre si o seu véu e vestiu as vestes da sua viuvez. E Judá enviou o cabrito por mão do seu amigo, o Adulamita, para tomar o penhor da mão da mulher, porém não a achou. E perguntou aos homens daquele lugar, dizendo: onde está a prostituta que estava no caminho junto às duas fontes? E disseram: aqui não esteve prostituta alguma. E voltou a Judá e disse: não a achei. E também disseram os homens daquele lugar: aqui não esteve prostituta. Então disse Judá: tome-o ela, para que porventura não venhamos a cair em desprezo. Eis que tenho enviado este cabrito, mas tu não a achaste. E aconteceu que, quase 3 meses depois, deram aviso a Judá, dizendo: Tamar, tua nora, adulterou, e eis que está apejada de adultério. Então disse Judá: tirai-a fora, para que seja queimada. E tirando-a fora, ela mandou dizer a seu sogro: do varão de quem são estas coisas, eu concebi. E ela disse mais: conhece, peço-te, de quem é este selo e estes lenços e este cajado. E conheceu o Judá e disse: mais justa é ela do que eu, porquanto não a tenho dado a Selá, meu filho. E nunca mais a conheceu. E aconteceu ao tempo de dar à luz que havia gêmeos em seu ventre. E aconteceu, dando à luz, que um pôs fora a mão, e a parteira tomou-a e atou em sua mão um fio roxo, dizendo: este saiu primeiro. Mas aconteceu que, tornando ele a recolher a sua mão, eis que saiu o seu irmão, e ela disse: como tens tu rompido? Sobre ti é a rotura. E chamaram o seu nome Pérez. E depois saiu seu irmão, em cuja mão estava o fio roxo, e chamaram o seu nome Zerá. Pai amado, que o Espírito Santo esteja sobre nós nessa manhã, nos dando entendimento,
e compreensão da verdade da tua palavra. Em nome de Jesus, amém. Irmãos, esse texto ele é maravilhoso. Ele já começa com uma quebra de paradigma. Começa com uma quebra de um estilo textual. Quando a gente começa a leitura do capítulo do texto de Gênesis, a gente repara que a narrativa de Gênesis ela é muito coerente naquilo que ela aborda. Ela começa com a história de Adão e Eva, depois parte para a história da família de Noé, pré-dilúvio, pós-dilúvio, entra na história de Abraão, depois segue para a história de Isaac, por fim, a história de Jacó. Em seguida, por lógica, ela deveria abordar a história de José, que é a figura bíblica que é abordada em relação à proteção, à salvação que ele traz para o povo em meio ao Egito. E esse capítulo ele é interessante porque ele quebra isso. A gente vê no capítulo 37 iniciar a história de José, contando a forma como ele foi traído pelos irmãos, como ele foi levado cativo. E ao invés de dar prosseguimento na história de José, o autor bíblico ele faz uma pausa e ele conta a história dos filhos de Judá. Eu não vou entrar no mérito disso agora, mas é muito interessante, porque já mostra para nós que é algo aqui que Deus quer que a gente atente. É uma história que é tão importante que ele quebra a narrativa da história que estava sendo contada antes. Resumindo a história, Judá, ele desobedece após a suposta morte de José, ele se afasta da sua família, desce ao território dos cananeus e toma lá uma mulher para si. Dessa mulher ele tem 3 filhos, dos 3 filhos, 2 falecem. E aí a gente precisa, irmãos, estar atentos, em primeiro lugar, aos pecados de Judá e dos seus filhos. Compreender o que vai ser trabalhado aqui nessa manhã demanda que a gente compreenda o que está acontecendo aqui. Quando a gente olha para esse texto, esse capítulo 8, esse capítulo 38, ele gera um certo desconforto. É um capítulo que conta a história de um homem que teve 3 filhos, um filho foi morto por Deus, o outro filho se recusava a dar filhos para sua esposa. O pai, no caso, o sogro, procura os serviços de uma prostituta e acaba engravidando a sua nora. É um texto complicado. Quando a gente lê assim no primeiro momento, a gente fica pensando, nossa, que história complexa, que história difícil. De certa forma, até indigesta, quando a gente compara com o nosso padrão hoje, quando a gente olha para a própria palavra de Deus, que apresenta uma moral elevada, que apresenta um Deus que defende a monogamia, que defende a moralidade. E a gente olha para Judá, a gente olha para os filhos dele, a gente vê isso, acha esquisito. A gente olha para a própria atitude de Tamar e acha esquisita também. Ela tira as roupas dela, se veste como uma prostituta e se coloca à beira da estrada para seduzir o seu sogro. Por que que era importante para Deus parar uma história tão legal e tão gloriosa quanto a história de José? Caramba, é a história do filho humilhado que é levado escravo e se torna governador de todo o Egito e através disso ele salva todo mundo da fome. Olha que história legal, olha que história grandiosa. Para que que o autor bíblico interrompe essa história para contar a história de Judá? Vamos compreender, portanto, os pecados dessa família. Começando por Er. Er, o primeiro filho de Judá, a Bíblia se retém a falar que ele era um homem tão perverso que aprouve ao Senhor matá-lo. O que a gente tem conhecimento da vida e da história de Er é que ele era tão perverso, mas tão perverso, que ele é o primeiro relato bíblico de Deus diretamente matando um homem. É o primeiro. A gente tem na Bíblia
Deus enviando dilúvios, Deus enviando os seus anjos para aplicar justiça, a destruição de uma cidade inteira, em razão do crescimento da iniquidade dessa cidade. Mas esse é o primeiro relato no qual Deus olha para um homem e o considera tão perverso que ele mesmo tira a vida desse homem. A gente não consegue mensurar o tamanho da maldade de Er quando a gente para pensar que Deus pôs fim à vida dele. Onã. Onã, seu filho, o segundo filho de Judá. A gente não consegue precisar exatamente qual foi o pecado dele. A gente não sabe dizer se Onã ele foi extremamente ambicioso. A gente não sabe dizer se Onã foi extremamente vingativo ou se ele foi extremamente prepotente. Para compreender o pecado de Onã, a gente precisava compreender algo que em Deuteronômio 25, bem posterior a esse relato, fica consolidado. Havia uma prática que se chamava a prática do levirato. Por isso que a palavra levir em latim significa cunhado. O que era a prática do levirato? Se eu casasse com uma mulher e eu falecesse antes de conseguir ter filhos, por lei, por código de ética, o meu irmão mais novo, ele deveria tomar a minha mulher como esposa, e o primeiro filho do meu irmão não seria dele, mas seria meu. Dentro da história do Médio Oriente, dentro da história dos povos dessa época, o nome de um homem era muito importante. A linhagem de um homem era muito importante. Era inconcebível que um homem morresse e não deixasse filhos. Era legal, era exigido que se desse continuidade à linhagem, ao nome de uma pessoa. Então a gente não sabe dizer exatamente qual foi a razão de Onã. Mas o que Onã estava fazendo ali era ilegal. O que Onã estava fazendo ali ia contra a vontade de Deus. Ia contra a vontade do Senhor. Por mais ímpio que Er fosse, era direito legal dele de que a sua linhagem tivesse continuidade. E por que eu digo que nós não sabemos o pecado de Onã? Em primeiro lugar, Onã poderia estar recusando filhos ao seu irmão? Primeiro, ou por ambição. Porque por lei, se Er não deixasse herdeiros, toda a fortuna de Judá seria herdada ao filho vivo. Ao segundo filho vivo, no caso Onã. A partir do momento que Onã não dá filhos ao seu irmão falecido, ele se tornaria o cabeça daquela família futuramente. Era ele que ficaria com as posses, com os bens de Judá. Ao mesmo tempo, isso não é afirmado categoricamente. Poderia ser simplesmente uma questão de vingança. Onã poderia considerar o seu irmão tão ruim que não queria dar uma linhagem para ele. Sabe aquela história de, nossa, ele é tão ruim que ele não merece nem colocar um filho no mundo, igual a gente ouve muitas vezes? Poderia ter sido esse o raciocínio de Onã. Mas também há uma terceira causa, que Deus escolheu matar Onã, Deus decidiu por fim a vida de Onã, simplesmente porque nesse ato de recusar-se a dar filho para sua esposa, ele estaria sendo prepotente. Porque se é da vontade de Deus que a linhagem de um homem continue, quem era Onã para decidir se Er deveria ter descendentes ou não? A gente hoje tem a palavra Onã. Onã acabou se tornando um conceito técnico, a palavra onanismo, que alguns usam para a prática de interromper o coito antes de ter o orgasmo, outros atribuem ao simples fato da masturbação, mas eu não tendo por essa segunda linha, tendo em vista que o que Onã fazia não era a masturbação em si, mas recusar-se
a dar filhos à sua esposa. Então, ele estava, de fato, tendo relações sexuais com Tamar, egoisticamente, de uma forma egoísta, no caso. Ele estava usando Tamar, mas na hora de dar a Tamar o que era devido, que era ter filhos, que era dar continuidade à linhagem do seu irmão, Onã recusava isso. E Onã também é tido por errado ao Senhor e também é morto. O terceiro filho de Judá, nós não podemos atribuir nenhum pecado. O que a Bíblia nos fala dele é que ele era tão jovem que Judá usou isso como uma justificativa para não entregar Tamar para ele. Mas é de Judá que eu vou falar agora. A gente precisa entender os erros de Judá. Em primeiro lugar, Judá, ele já começa errado. Ele começa negando a tradição matrimonial da sua família e toma para si uma mulher cananeia. Quando a gente olha para a história de Abraão, para a história de Isaac, para a história de Jacó, a gente vê os pais buscando esposas para os seus filhos dentre o seu próprio povo. Havia um interesse de que a linhagem não se contaminasse com os pecados do povo cananeu. E Judá vai contra isso e é exatamente o que ele faz. Ao invés de tomar para o seu filho uma esposa entre os seus parentes, ele desce a Cananeia, habita lá e toma uma mulher da Cananeia para si. Ele desobedece à vontade dos seus antecessores. Ele faz uma união entre o povo dito, povo de Deus, e um povo que era gentio, ao qual ele não deveria se misturar. Em segundo lugar, Judá, ele nega o seu filho mais novo para Tamar. Quando a gente fala que o filho mais novo fica com a esposa do irmão falecido mais velho, a gente não está falando de um direito do irmão. A gente está falando de um direito da viúva. Era direito de Tamar ter um marido. E pela lei, Tamar, ficando viúva, não poderia se casar com nenhum outro homem de outra família. Ela necessariamente deveria casar com um homem da família do seu falecido esposo. Judá, ele comete um pecado porque ele foi covarde. Ele viu que Tamar casou com o primeiro filho morreu. Casou com o segundo filho morreu. Aí ele, opa, vou dar meu terceiro filho não. Ele enrola Tamar com a história do filho ser muito novo. Ah, volta para a casa do seu pai, espera lá que quando meu filho estiver mais velho, eu chamo você e te entrego para ele. Ele faz isso exatamente para não entregar Tamar ao filho, com medo que o terceiro filho morresse também. Então, Judá ali, ele foi extremamente egoísta e ele estava agindo contra a lei. Ele estava agindo contra o costume que permitia a Tamar ser dada por esposa. E ele não para pensar nas consequências que isso traria. Em terceiro lugar, terceiro erro de Judá. Judá se deita com Tamar, tendo-a como uma prostituta cultual. A versão da Bíblia que eu li não traz a palavra cultual, mas algumas versões bíblicas trazem que não era simplesmente uma prostituta. Era uma prostituta cultual. Ou seja, havia um contexto litúrgico. Judá, da linhagem santa de Deus, havia procurado os serviços de uma prostituta cultual e ele oferece um cabrito, sabendo que possivelmente esse cabrito seria oferecido em sacrifício a um deus estranho. Essa é a história da família de Judá. Três homens cheios de pecados, três homens cheios de erros, alguns erros considerados tão graves
que Deus ceifa a vida de dois deles. E aí você pode olhar para mim, pô, peraí, faltou falar de Tamar. Que isso? Uma mulher viúva, uma mulher que deveria ser decente, se vestindo como uma prostituta para enganar o sogro. Irmãos, por incrível que pareça, a atitude de Tamar é uma atitude considerada justa. Aquela que, em primeiro lugar, a gente bate o olho e tenta condenar, era a única que estava certa na história. E eu vou te explicar por quê. Como eu havia dito, em primeiro lugar, era direito de Tamar ser dada por esposa. Tamar fez o que fez porque ela estava sofrendo uma grande injustiça. Um direito dela estava sendo privado. Vocês precisam entender que ser viúva à época de Tamar não é como ser viúva hoje. Que a gente tem a possibilidade no Brasil de um cônjuge falecer e deixar o outro provido junto ao INSS, junto à Previdência Social. A possibilidade que a gente tem hoje de fazer um seguro de vida que ajuda a pessoa durante os primeiros meses do luto. Irmão, ser viúva no período de Tamar era ser jogada à miséria. Era precisar de assistência pública. Em alguns casos, muitas viúvas só tinham como possibilidade, de fato, entrar para o mundo da prostituição, para poder encontrar sustento para a própria vida. Uma viúva sem filhos era uma situação extremamente grave, porque era o filho quem garantiria que na morte do seu pai, a sua mãe não ficaria desamparada. Judá estava sendo extremamente injusto. Quando ele nega o seu terceiro filho para Tamar, ele está jogando essa mulher na miséria. Porque quando o pai de Tamar falecesse, aquela mulher ia ficar ao relento. O que Tamar fez foi extremamente justo, porque ela estava brigando pelos direitos dela. Tamar, ela sabia da má índole de Judá, da má índole do seu sogro, e usou isso para poder compensar a injustiça que ele estava cometendo. E o que ela fez, irmãos, assim, não é, entre aspas, biblicamente condenável. O que ela fez era coerente às práticas da época. Se a lei do Levirato garantia que a esposa fosse dada ao irmão do falecido, havia também uma prática que, sendo impossível, se o falecido não tivesse irmãos, ou acontecendo o que aconteceu aqui, do irmão se recusando a deitar-se com a esposa do seu falecido irmão, era coerente e era aceitável que a viúva suscitasse filhos do seu sogro. Não era antiético que ela fizesse isso. A gente precisa compreender, irmãos, como eu disse, não ter filhos não era só uma questão de subsistência, era também uma questão de estigma. Uma mulher sem filhos era uma mulher estigmatizada, era uma mulher vista com desdém pelas outras mulheres, vista como desdém pelos homens da sociedade. Num tempo onde a maior glória de uma mulher era ter os seus filhos, não ter filho nenhum significava que você não era nada. Como eu disse também, ela não poderia casar com ninguém de fora da família. A partir do momento em que Judá não dá o seu terceiro filho para Tamar, ela não poderia simplesmente se casar com alguém de outra família. A lei proibia isso. Tamar estava totalmente desamparada. Não havia nada que ela pudesse fazer naquele contexto.
Tamar, irmãos, ela é considerada justa aos olhos de Deus. E o próprio Judá declara isso. Ela é mais justa do que eu, em algumas traduções. Ela é justa, eu não. Judá precisa reconhecer o seu próprio erro e reconhecer a justiça de Tamar. Ela é louvada por isso. Porque ela pôs em risco a própria vida para fazer valer aquilo que era justo. Num contexto onde a mulher não tinha voz, num contexto onde a mulher não tinha voto, onde a mulher não tinha participação política e social, tomada de decisões, num contexto de extrema submissão ao seu marido, Tamar colocou em risco a sua própria vida, podendo ser queimada, podendo ser apedrejada, para lutar pelos seus direitos, para lutar por aquilo que era justo aos olhos de Deus. E ela foi muito sábia. Ela não pediu o selo e o cajado de Judá, porque simplesmente, o selo era valioso e o cajado tem uma aplicação simbólica, que ao pedir o cajado de Judá, ela toma para si as bases dele e deixa ele sem palavras. Tem gente que adora inventar sentido esotérico nas coisas que estão na Bíblia. Não é nada disso. É objetivo. O selo era nada mais, nada menos do que um cilindro com gravuras que ficava no pescoço do homem, que se ele molhasse a terra e rolasse aquele cilindro, a assinatura dele aparecia ali. Era um QR Code de pescoço. O cajado, por sua vez, não era simplesmente um pedaço de pau que o homem se apoiava. Não, o cajado também era uma figura de poder e autoridade. No cajado de um homem tinha as iniciais do seu nome. Tamar sabia que em algum momento a gravidez dela seria revelada e ela seria levada para julgamento e morte. E é por isso que ela pede o cajado e o selo. Que na hora de se defender ela fala, reconhece de quem é esse selo? Porque quem tinha o direito de pedir a vida dela era o sogro, pai daquele que deveria ser o seu marido. Quando ele olha o selo e olha o cajado, ele percebe aquilo que ele fez. Ele é obrigado a perceber que não foi ela que desobedeceu a lei. Quem desobedeceu a lei foi ele, porque ele tinha que ter entregue o seu filho. Irmãos, Tamar foi extremamente amorosa com seu sogro. Sabe por que eu digo isso? Porque ao tapar o seu rosto e colocar-se e se humilhar, e se apresentar na forma de uma prostituta, ela estava protegendo o seu próprio sogro da morte. Porque o incesto era condenado à morte. Se Tamar era prometida do filho de Judá, Judá jamais poderia se deitar com ela. Ao esconder a sua identidade, ela torna ele inocente desse crime. E é por isso que quando a gente olha para essa história, a gente vê que a injusta nunca foi Tamar. Injusto sempre foi Judá e os seus filhos. Mas e como isso muda a minha vida? Como isso muda a sua vida? Como isso se aplica a nós? Em primeiro lugar, irmãos, a história de Tamar é uma história maravilhosa. É uma história que ensina para nós que nós precisamos lutar pelo que é certo, pelo que é justo e pelo que é a vontade de Deus, ainda que isso coloque a nossa própria vida em risco. Eu sei que eu estou falando de um período pré-mosaico, ou seja, ainda não havia lei de Deus nas tábuas morais, ainda não havia o cânon dado a Deus. É pré-mosaico, tudo isso aqui. Mas quando a gente olha para o que está sendo narrado aqui, a gente vai para Deuteronômio, capítulo 25. Tudo isso que eu estou contando, está lá. Então, mesmo nesse contexto... Obrigada.
Mesmo nesse contexto, Tamar já estava lutando por aquilo que era justo e agradável aos olhos do Senhor. Já pararam para pensar na coragem que mulheres como Tamar, Esther, Maria Madalena, a Samaritana, na coragem de muitos filhos de Deus de entregar o seu pescoço à guilhotina? A gente precisa estar ciente que isso pode acontecer. Talvez não uma pena capital, mas a gente está entregue à morte todos os dias. Eu posso sair daqui hoje de manhã e ser surpreendido daqui a 15 dias na minha casa com uma intimação de um oficial de justiça para prestar contas de uma declaração que eu dei no púlpito, por ser considerada politicamente incorreta, por ser considerada ilegal aos olhos daqueles que se escandalizam da moral de Deus. Eu terei a mesma coragem de Tamar, de defender aquilo que eu disse com unhas e dentes, não para salvar a minha própria vida, não para preservar o meu próprio patrimônio, porque condenações judiciais são caras, mas para me manter firme à verdade do Evangelho. Tamar mostra para nós, irmãos, que importa agradar a Deus e não aos homens. Mostra para nós que aquilo que é justo, que aquilo que é certo, precisa ser perseguido, precisa ser lutado, por mais arriscado que seja. A história de Judá e Tamar também nos ensina que Deus pune severamente e humilha aos homens que tentam se opor à sua vontade. Dois filhos mortos por se oporem à vontade de Deus, de dar continuidade à linhagem de Er. Um dos 12 filhos de Jacó, que nomeia uma das 12 tribos de Israel, humilhado, manda tirar sua nora de dentro de casa para ela ser queimada. E no final, ele ter que reconhecer que o único que cometeu um crime foi ele. Irmãos, não tentem a Deus. Não duvidem da capacidade do Senhor de punir aqueles que se opõem a Ele. Eu vou falar, a própria Bíblia declara: se todos os seus opositores não estão sendo punidos nesse momento agora, é por amor dos filhos de Deus. É o que a palavra nos ensina. Mas não duvidem que Deus pune. Pode não punir hoje, mas no fim dos tempos, todo pecado, toda blasfêmia, todo crime, ele será cobrado das próprias mãos do Senhor. Os nossos pecados foram perdoados por amor a Cristo, pelo amor de Cristo na cruz. Mas jamais nós, como cristãos, podemos perder de vista a gravidade deles. Precisamos lembrar da severidade com a qual Deus trata os pecados dos homens. Mas eu não estou aqui para botar medo em ninguém, não. Irmãos, para mim a terceira lição desse texto é a que me trouxe aqui essa manhã. Eu pedi para o pastor Davidson ler um texto no início do culto que pode não ter feito muito sentido, porque geralmente, quando a gente lê um versículo de abertura, a gente lê um salmo, a gente lê um texto com um contexto teológico, e eu dei 3 versículos de uma genealogia. Mateus 1, de 1 a 3, diz: livro da geração de Jesus Cristo, filho de Davi, filho de Abraão. Abraão gerou a Isaac, Isaac gerou a Jacó,
e Jacó gerou a Judá e a seus irmãos. Olha o versículo 3. Judá gerou de Tamar a Pérez e a Zerá, e Pérez gerou a Hezrom, e Hezrom gerou a Arão. E o texto segue até culminar no nascimento do próprio Jesus Cristo. Sabe por que que Deus interrompe a narrativa de José para contar a história dos erros de Judá? O que ele está mostrando para nós, irmãos, é que a Bíblia não é um livro sobre os feitos de homens gloriosos. Ele vira para nós e basicamente fala: tá vendo esse José aqui? Legal, né? Olha o que ele fez para salvar o povo do Egito. Agora para aí um pouquinho e olha o que eu fiz para poder te salvar hoje. Ele para a história da salvação do Egito para contar um pouco da história da nossa própria salvação. Ele mostra para nós aquilo que de fato é importante, que é o nosso Senhor Jesus Cristo. Falar de Deus, mostrar Cristo em todas as partes da Bíblia é tão importante que ele para tudo para fazer isso. A gente não consegue ver isso aqui nesse momento, mas é Deus mostrando, desde aqui, no meio do caos que estava acontecendo na vida de José, eu já estava intercedendo por você. Eu já estava providenciando a sua salvação. É uma história que é tão importante, irmãos, que a gente não podia esperar terminar a contar a história de José. Tinha que parar. Tinha que contar o que estava acontecendo. Tinha que mostrar que Deus estava agindo na história. Não apenas preservando o Egito, mas que Deus estava agindo na história, fazendo com que, desde aquele tempo, a genealogia de Jesus já estivesse sendo construída. Mostrando que ele continuava fiel à sua palavra. De que de Abraão descenderiam todos os povos na terra. Mostrando para nós, é daqui que veio o leão da tribo de Judá. Irmãos, esse texto ele é muito difícil para nós de digerir. Mas ao mesmo tempo ele é muito importante. Porque ele mostra para nós a história do nascimento do nosso próprio Senhor Jesus. E mostra que o grande rei, ele não veio de uma história gloriosa. Ele não veio de uma história de grandes líderes, uma história de homens poderosos. A história do rei do universo é a história de um menino que nasceu numa manjedoura, que descende de uma viúva de dois filhos, que quase foi morta pelo seu sogro, que recusou a ela o que era justo. Mostra para nós que no meio de tantas adversidades, a salvação ainda assim nos era garantida. Que mesmo quando a gente só consegue ver as coisas ruins, quando a gente só consegue ver os escândalos, quando a gente só consegue ver aquilo que é feio aos olhos do homem, Deus está operando e trazendo aquilo que traz glória ao seu nome. E trazendo aquilo que é puro, belo, santo e agradável. A gente precisa, irmãos, aprender a ver além. A gente precisa aprender a ver com olhos de misericórdia, diferente do que o que Judá fez. É por essa razão que o capítulo 38 quebra a narrativa de José. O que José fez foi importante. Salvou os homens da morte física. Mas o que Tamar fez permitiu que hoje nós fôssemos salvos da morte espiritual.
Pai amado, te damos glória, Senhor, pelo teu nome. Muito obrigado, Pai, porque no tempo certo, teu filho morreu por nós. Muito obrigado pela coragem de Tamar, por ser exposta à vergonha, por ser exposta à morte, a comentários maliciosos, assim como provavelmente o teu filho Jesus precisou ouvir enquanto caminhou conosco, por não ser filho biológico de José. Obrigado, Senhor, pela coragem que ela teve de viver o que era certo, independente do julgamento. Que tenhamos essa coragem hoje também. E que sejamos capazes sempre, Senhor, de olhar para a Bíblia e ver a história da glória do teu nome. Não a história de homens poderosos, mas a história do autor e consumador da nossa fé. Pelo poderoso nome do seu Filho Jesus. Amém, Senhor. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Pignon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.